principal motivação para a realização desse estudo foi demonstrar que não é a proibição da atividade de aplicação aérea que vai resolver um problema, e sim o aprimoramento dessa prática. Né? O grande achado do estudo foi: se você interrompe a atividade de aplicação aérea, que é importantíssimo para as principais culturas que estão no Brasil, você causa um prejuízo enorme de produtividade, de exportação, né, dos nossos produtos agrícolas e de renda no campo. Dentro do etanol verde, o maior desafio para a preservação de espécies nativas e espécies da fauna como as abelhas, eu acredito que seja o conhecimento. Então existe ainda muito desconhecimento sobre as nossas abelhas nativas, as pessoas não as conhecem, né? E essas abelhas precisam de grandes espaços para nidificar, ocos de árvores, né? E também de recursos florísticos durante o ano inteiro, para elas terem pólen, néctar e as resinas das árvores para elas fabricarem própolis. O objetivo principal do evento que a gente trouxe hoje para Piracicaba é colocar todos os agentes da cadeia sucroenergética no mesmo patamar de informação. A informação básica que a gente queria trazer para todos é a necessidade da convivência pacífica entre as atividades, não só a atividade sucroenergética, mas também as atividades do entorno da área de produção de cana-de-açúcar, então a apicultura, os produtores de orgânico, então fazer com que todas essas atividades possam conviver de forma pacífica. Um dos objetivos, então, é não ter a demonização do instrumento, que é a pulverização aérea. A cana-de-açúcar depende da pulverização aérea. E, da mesma forma, a cana-de-açúcar não é uma espécie atrativa para a abelha. Então, a gente tem que fazer com que essas diretivas funcionem de uma forma conjunta.